grande abraço, amigo. Aqui tem os caras medonhos. Vem cá, seus capangas. Parece que eu arrumei os dois melhores colegas de cela da casa. E pensar que tudo isso é só porque eu arrumei confusão com o bebê falante. Você disse bebê falante? Então, estamos todos aqui por causa do mesmo chefinho. Por acaso estão trabalhando no melhor plano de vingança já feito na história. Pode tirar o gatinho da chuva, homem gato. Eu tenho meu próprio plano para aquele bebê. Bom, eu não quero zedar a nossa nova amizade, parceiros, mas eu fui dono de um negócio de muito sucesso antes da prisão e acontece